Senhor comigo assim. Tem dias que o dia acorda estranho e angústia bate e não tem tamanho. Dá vontade de chorar. Acalma, insista, se anima. É desse jeito, não é, que acontece? Em dias de guerra, não mostra inimigo a tua fraqueza. Mostra ele quem está contigo na peleja. Calma, insista, se anima. São dias. Ah, eu queria que você levantasse a tua mão no terceiro andar, vai! Mas eu rei. Eu já sabia que teriam dias que tudo isso ia pesar e a pressão ia aumentar. Mas eu te dou uma notícia: quanto maior é a guerra, maior a vitória será. Eu tô cuidando, eu tô zelando, tô segurando. O cuidado desse Deus. Você sente o cuidado desse Deus? Diga! Mas eu pensei. Que tudo isso ia pesar e a pressão ia aumentar. Mas eu te dou uma notícia: quanto maior é Deus. Te dou uma notícia. Quem quer receber essa notícia? Levanta a mão pra receber, pra receber. Segura a tua mão lá em cima que eu vou liberar, hein? Segura a mão lá em cima. Ei! Quanto maior for essa guerra, segura a mão, segura a mão. Maior a vitória será. Diga! Eu tô cuidando. Vai! Eu tô guiando. Tô te mandando. O resto é detalhe. Tá indo aos pouquinhos, mas você vai chegar lá. Pode ir que eu vou cuidar.